Um amor viking. Eu estava no campo, com a enxada nas mãos, quando o céu se escureceu de repente. O vento mudou e com ele veio o cheiro de sal e ferro, o cheiro de guerra. Eu sabia o que estava acontecendo antes mesmo de ouvir os tambores. Eles estavam chegando. Os vikings. Corri para dentro de casa, trancando a porta atrás de mim, o coração batendo no peito como um tambor desgovernado. Lá fora, a terra ainda estava úmida do último inverno, mas agora tudo parecia pesado, abafado. O som de cascos, o estrondo de escudos, as vozes guturais se aproximando. E o som inconfundível do ferro nu raspando contra o couro das bainhas. Eles estavam aqui. Minhas mãos tremiam. Não era só medo. Era o terror de quem sabe que não há como escapar, de quem sente a morte espreitando cada batida do coração. E então, a porta explodiu. Foi você quem entrou primeiro. Seu porte era imenso. Mesmo coberto de sangue e barro, você era como um deus da guerra encarnado. Seus olhos, frios como os mares do norte, cravaram-se em mim. Eu congelei. Você não precisava dizer nada. Sua presença bastava para esmagar qualquer resistência. Você é uma camponesa? Sua voz soou como uma ordem, não uma pergunta. E eu, filha de um ferreiro, mal consegui responder. Sim, sussurrei, quase sem ar. Você sorriu. Não foi um sorriso gentil. Foi o sorriso de quem já viu o mundo queimar e não sentiu nada. Mas ainda assim, você me poupou. Com um gesto seco, mandou que os outros se afastassem. Deixa viver, você disse. Como se eu fosse uma folha no caminho, algo que não valia a pena esmagar naquele momento. Mas eu vi como você me observava. Cada movimento meu, cada hesitação, como se quisesse entender se eu era ameaça ou só curiosidade. E então veio sua sentença. Este lugar agora é meu. Você não estava apenas saqueando, estava tomando posse, tomando tudo, inclusive de mim. Nos dias que seguiram, a vila queimava. Casas, celeiros e até as lembranças pareciam arder sem volta. Eles festejavam com carne roubada e vinho tomado à força, gargalhando alto como se o mundo fosse deles por direito. Mas você não dançava com eles. Você ficava afastado, observando o fogo com um olhar que parecia carregar séculos. Eu via você todos os dias, como se sua sombra estivesse cravada na terra onde eu pisava. Você não falava muito, mas seus olhos diziam tudo. E o que eles diziam era o que mais me assustava. Na terceira noite você entrou na minha casa. Não arrombou, não gritou, apenas abriu a porta como se ela já fosse sua. Eu estava junto à lareira, tentando aquecer o que restava do meu mundo. Você se aproximou e por um momento o calor do fogo pareceu pequeno perto da sua presença. Você tem medo de mim? Você perguntou. Respondi com um olhar. Medo era pouco. Mas também havia outra coisa. Algo que eu não sabia nomear. Você se sentou ao meu lado como se aquilo fosse normal. Como se dois mundos pudessem dividir o mesmo banco de madeira sem se devorarem. Na minha terra, você disse, o inverno dura tanto que esquecemos como é sentir calor. E então ficou em silêncio, como se aquela frase fosse o suficiente. E foi. Porque pela primeira vez eu vi o homem, e não apenas o guerreiro. Naquela noite você não me tomou, você apenas ficou ali. O guerreiro que invadia, mas não destruía tudo. Você era um viking, mas não como eles. Você me olhava como quem procura abrigo, e eu, tola ou corajosa, deixei a porta aberta. Os dias se tornaram semanas. A vila ou o que restava dela já não era feita apenas de medo. Alguns começaram a reconstruir, outros a fugir. Mas eu fiquei, porque havia algo em você que me mantinha ali. Você não partiu com os outros vikings quando a próxima costa foi chamada. Ficou para trás como se o mar já não fosse mais seu lar. Eu via você todos os dias, cortando madeira, ajudando os velhos, até sorrindo para as crianças. E eu odiava você por isso. Porque eu comecei a desejar que você ficasse. E desejar um homem como você era, como pedir ao trovão que sussurrasse. Mas então, numa noite em que os ventos cantavam mais forte que de costume, você me encontrou no campo. A tempestade se aproximava, mas eu não conseguia sair dali. Você me puxou com força, me carregou nos braços como se eu pesasse tanto quanto um feixe de palha, e me colocou a salvo em minha casa. E foi ali, com a chuva batendo no telhado e o cheiro da terra molhada invadindo tudo, que eu perguntei o que ninguém mais teria coragem de perguntar. Por que você ficou? Você me olhou como se já soubesse a resposta. E com a mesma voz que um dia exigiu silêncio, você sussurrou, porque você me fez lembrar quem eu era, antes da guerra, antes do sangue. Eu não soube o que dizer. Então apenas o toquei. E seu corpo, marcado por batalhas,
Se curvou ao meu toque, como se nunca tivesse sido tocado antes. Depois da tempestade. Os dias seguintes foram de silêncio. Não aquele silêncio pesado da dor, mas o silêncio calmo de quem sobreviveu. As fogueiras voltaram a queimar no centro da vila. O cheiro de madeira, de pão assando e o som das crianças correndo, tudo parecia um milagre. Você ajudava, carregava madeira, erguia cercas, reparava as casas dos outros antes da sua. Por que você insiste em cuidar de todos antes de si? Perguntei ao vê-lo empurrando um tonel sozinho. Você sorriu. Porque essa vila agora é minha também. E naquele instante algo mudou. As pessoas começaram a olhar diferente para você. Não com medo, mas com gratidão. Você se sentava ao lado do velho ferreiro e ria das histórias dele. Brincava com as crianças, como se o machado pesado que carregava fosse feito de penas. Mas era noite. A noite que eu mais via você. Depois que todos dormiam, você se sentava ao meu lado perto do rio e falava pouco, mas olhava como quem finalmente encontrou paz. Uma vez você encostou a testa na minha e sussurrou: Eu destruí muitas coisas na vida. E agora? Perguntei. Você segurou minha mão com força. Agora eu quero construir. E foi ali. Ali naquele momento que eu entendi. Você não era só o viking da tempestade. Era o homem que escolheu ficar depois dela. E eu já não conseguia imaginar este lugar sem você. O riso veio antes de tudo. Você ria como um trovão que não assustava, como o som da vida voltando ao lugar. Eu tinha medo de você, no começo, medo do que representava, da história que sua presença carregava. Mas ali, entre restos de madeira, fogueiras e crianças correndo de novo pela vila, você se ajoelhou diante de uma pilha de pedras e me mostrou o desenho de uma casa. Para nós, você disse. Eu não entendi de início, mas quando seus olhos encontraram os meus, não havia mais dúvidas. A casa nasceu primeiro em seus gestos. Cada martelada, cada tronco erguido, era como um voto silencioso. E eu, tola ou corajosa, comecei a responder. Com pão quente nos dias frios, com histórias ao pé da cama improvisada, com sorrisos roubados no meio da tarde. O beijo não foi planejado. Aconteceu como chuva que não se anuncia. Você voltava da floresta, os ombros sujos, a barba cheia de folhas. Eu te disse que parecia um urso. E você me puxou pela cintura e respondeu com a boca. Foi um beijo calmo, seguro, de quem encontra abrigo no peito do outro. Depois disso já não era mais se, era quando. E quando a casa ficou pronta, você me carregou como se eu fosse feita de vento. Riu ao me ver corar. E me deitou sobre as peles, como quem cumpre uma promessa. Ali, sob o teto que construímos juntos, nossos corpos se encontraram como se já se conhecessem de outras vidas. Não houve pressa, nem vergonha, só a certeza de que pertencíamos. Seus toques eram bênção. Suas mãos, mapas antigos que sabiam o caminho. Naquela noite não fizemos só amor, fizemos lar. Mas algo aconteceu. O cheiro de fumaça chegou antes deles. O céu, cinzento e pesado, parecia pressentir. As crianças correram para dentro das casas e os mais velhos reuniram-se na praça com olhos que já conheciam a dor. Eles voltaram. Os vikings. Não qualquer grupo. Os seus. Homens que haviam lutado ao seu lado. Que haviam queimado vilas sob seu comando. E à frente deles, montado num cavalo de crina negra, estava ele, seu irmão. O sangue entre vocês era o mesmo. Mas os olhos agora falavam línguas diferentes. Você vem conosco, ele disse direto, como se fosse uma ordem. Você permaneceu firme. Aqui é meu lugar agora. Eles riram. Zombaram da aldeia. E foi então que um deles, uma fera sem alma, tirou a vida de um ancião, sem aviso, sem honra. E eu vi o que aquilo fez com você. Seu rosto endureceu. Você caminhou à frente. Eu desafio o líder de vocês. Seu irmão desceu do cavalo, rindo. E se perder, volta como prisioneiro. Se eu vencer, vocês vão embora. Para sempre. A multidão se afastou. Silêncio. Apenas o vento e os corações batendo forte. Ele era maior, mais forte. Mas você era movido por algo que ele não entendia mais. Você lutava por mim, por nós, por tudo que havia construído. A batalha foi feroz, lâmina contra lâmina, grito contra silêncio. E então, em um instante de abertura, sua espada encontrou o espaço entre as defesas dele. Seu irmão caiu de joelhos, olhos marejados, mãos trêmulas. Você era o melhor de nós. Ele sussurrou, antes de tombar. Você não comemorou. Não gritou. Apenas caiu de joelhos também, ao lado do corpo dele. Eu corri até você. E quando te abracei, senti o peso inteiro da sua alma sobre os meus ombros. Os vikings recuaram e partiram em silêncio. A vila estava salva. Mas seu coração, eu sabia, ele jamais seria o mesmo.
Ali no meio da praça, onde tudo havia começado, você chorou. Não por fraqueza, mas por amor. Porque no fim não era a vitória que doía. Era a perda de quem um dia foi seu irmão. Os invernos voltaram a passar, e com eles as cicatrizes foram deixando de sangrar, mas jamais desapareceram. Você construiu com as próprias mãos a nova casa no alto da colina, de onde dava para ver o mar, a floresta e os campos onde um dia lutou contra o próprio sangue. Às vezes, ao pôr do sol, você se sentava em silêncio, olhando para o horizonte. Eu sabia que pensava nele, e nunca interrompi. A dor nunca foi embora, apenas mudou de forma. Virou respeito, virou lembrança, virou silêncio que eu aprendi a entender. Mas ao seu lado, a vida também floresceu. As colheitas foram fartas. A vila prosperou. E à noite, quando as estrelas surgiam, você deitava a cabeça no meu colo e eu contava histórias até seus olhos se fecharem. Você me ensinou que amor e dor podem coexistir. Que a força não está em não sofrer, mas em seguir em frente mesmo assim. E que até mesmo um viking criado para a guerra pode escolher a paz. O tempo passou, e com ele vieram filhos. Vieram risos, vieram invernos mais brandos e verões mais longos. Mas nada foi mais forte do que aquilo que nasceu entre nós. Uma promessa silenciosa, feita não com palavras, mas com cada gesto, cada escolha. Já se passaram 7 invernos desde aquele dia em que o sangue e a lama selaram nosso destino. A vila que antes ardia em cinzas, agora floresce em silêncio e trabalho. Eu, Luna, encontrei em você não só o guerreiro que todos temiam, mas o lar que meu coração nunca soube pedir. Tivemos filhos, 2. O mais velho herdou seus olhos, intensos como fogo, o mais novo, seu silêncio. Nosso lar é simples, mas forte, como nós. E pela primeira vez a vida parecia suficiente. Até que os sonhos começaram. No início você não me contou. Eu vi apenas o suor na sua testa durante a noite, o olhar perdido ao amanhecer. Mas então você acordou gritando, 3 vezes, 3 noites seguidas, o mesmo nome. O seu. Chamado em meio ao som de um mar em chamas. Na quarta noite, você falou: Eles estão me chamando, Luna, meus ancestrais. Estão esperando por mim. E então você descreveu as visões. Uma ilha envolta em neblina, um templo escondido por rochas negras e 3 figuras encapuzadas que falavam uma língua que você não conhecia, mas entendia mesmo assim. Eu sabia que não era loucura, era destino. Nosso povo não entendia, mas confiava em você. Deixamos nossos filhos com os anciãos da vila. Foi a parte mais difícil. O mais velho chorou agarrado ao seu cinto. O mais novo apenas segurou minha mão e disse: Voltem para casa. Partimos ao amanhecer. A jornada até o templo levou 3 dias por terra e 2 pelo mar. No sexto dia, ao chegar à ilha, fomos recebidos pelo som de tambores e por um silêncio mais pesado que o aço da sua lâmina. As pedras do templo estavam cobertas por musgo antigo, e mesmo o vento parecia sussurrar nomes esquecidos. Entramos. No salão principal, uma chama azul ardia sozinha, e diante dela o guardião. Você foi chamado, mas antes de ouvir as palavras dos deuses, deve provar ser digno. Provar como? Você perguntou. 3 provas. Quando as grandes portas do templo se fecharam atrás de nós, o silêncio foi rompido por um som antigo. O sussurro das raízes da Yggdrasil, a árvore do mundo, vibrando sob nossos pés. O guardião apontou para o centro do salão, onde havia uma pequena árvore retorcida, enraizada numa pedra. Esta árvore foi plantada com o sangue dos antigos guerreiros. Se ainda houver verdade no seu espírito, ela responderá: Corte a palma da sua mão e toque a raiz. Se mentir, ela morrerá. Se for puro, ela florescerá. Você me olhou com serenidade e, sem hesitar, puxou sua adaga. Cortou a mão e gotas de sangue quente caíram sobre a raiz seca. Nada aconteceu no primeiro instante. Mas então a árvore tremeu. Seus galhos estalaram como trovões abafados, e pequenas folhas surgiram, verdes, vivas, como se a própria terra o reconhecesse. O guardião sorriu. Seu sangue carrega o chamado, e seu coração, a verdade. E assim, a primeira prova foi vencida. A segunda prova veio no cair da noite. O templo, outrora silencioso, começou a ecoar com tambores distantes, como corações batendo no seio da terra. O guardião nos levou até um salão circular. No centro, uma fogueira que queimava com chamas azuis. Ao redor, espadas enterradas no chão como túmulos antigos. Esta é a prova da alma, disse ele. Aqui você enfrentará não inimigos, mas versões de si mesmo. As chamas cresceram. De dentro delas surgiram reflexos seus. O garoto que chorou ao ver o pai partir, o guerreiro que matou pela primeira vez, o irmão que caiu de joelhos ao ver o sangue do seu próprio sangue em sua lâmina.
Cada versão tinha sua espada. Cada um queria te vencer. Você lutou com honra, com dor, com alma. E quando por fim restou apenas o silêncio, você estava de pé, ofegante, olhando para mim. Vence meus fantasmas, disse. Mas será que venci a mim mesmo? O guardião não respondeu. Apenas acenou para a porta que levava à última prova. A terceira e última prova era clara como o céu nórdico. A morte gloriosa. A entrada no Valhalla. O fim digno de um guerreiro. Diante de você, 30 guerreiros sagrados, todos vestidos com armaduras reluzentes, lanças em punho. Você deve morrer em batalha para alcançar a glória eterna, disse o guardião. E se eu não quiser morrer? Você perguntou. Então nunca será lembrado. Você olhou para mim. Seus olhos estavam calmos. Eu já fui lembrado demais pelas mortes que causei. Agora quero ser lembrado pela vida que escolhi. Eu gritei para que não fosse. Mas você tirou o colar do seu irmão, beijou nossos filhos no pensamento e foi. A batalha começou. Você não recuou. Mesmo ferido, sangrando, com o rosto coberto de terra e suor, avançou como quem desafia o destino. Um a um, os guerreiros caíram, mas você também cambaleava até cair de joelhos. Um dos guerreiros do templo ergueu a lâmina contra mim. Eu fechei os olhos. Foi então que o trovão rasgou o céu. Um raio caiu no centro da arena, fazendo as pedras tremerem. Um silêncio tomou tudo. É Thor, murmurou um dos anciões. Ou talvez fosse apenas coincidência. Mas para eles, foi sinal suficiente. Um sinal de que os deuses estavam presentes e tinham mudado de ideia. O guerreiro que te enfrentava jogou a lança no chão e se ajoelhou. Ele não precisa morrer, disse, pois já se tornou eterno. Lutou por amor, e amor é o que há de mais sagrado. Você estava nos meus braços, ainda respirava, ainda me olhava. Foi uma péssima ideia, murmurou com um sorriso cansado. Mas eu faria de novo. Os guerreiros do templo ergueram suas armas não em combate, mas em saudação. Alguns meses depois, estávamos de volta à vila. Nossos filhos corriam pelos campos. Você mancava um pouco da perna, mas dizia que era charme. Os bardos começaram a cantar sua história. E alguns até juravam que o próprio Thor te escolheu para carregar o legado dos deuses. Mas para mim, você era só o homem que escolheu viver. E cada vez que você olhava para mim, com aquele mesmo brilho nos olhos, eu sabia. Não havia glória maior do que aquela.